Aí, ó, cara. Meu pai tava lá em casa. Tá, ele tá agora. Aí tem lá pra casa agora. Né? Vou. Não, vou não. É porque, né? Amanhã eu vou porque eu vou comprar um fone pra mim ver. Aquele que bateu aqui. Quer banhar? É a piscina. Tchau, vô. Tá pedindo laranja? Rapaz. Como é que eu passo ali? Vai nadando. Voltando lá, que é cadeado aí, ó. Obrigado, ali. Tô brincando, viu? Na hora dessa bater. Como é que é? Ela tá saindo pro lado lá de lá. Tá saindo. Vai não.